Bora! Eu arrumado, sai daí! Vai, me paga logo! Enche meu saco, eu não tô muito bom, não. Meu carro parado, vou chegando aí, não me paga o resto do dia. Meu caralho, eu vou derrubar essa porra tudo e vou embagaçar tudo com tudo, cara. Tu tá pensando o quê? Sai daí, pô! Sai! Sai aí de dentro! Eu te quebrar aqui no pau, vai! Sai, pô! Oxi! Tu tá pensando que eu sou algum menino, né? Pra tu tá me passando pra trás? Vai, não esmora a porta, não! Deixa eu passar pra dentro aí, vai! Deixa aí pra tu ver! Deixa! E vou passar pra dentro, pra tu ver o que eu vou fazer com tu, seu caralho. Vai! Vai, sai daí! Vai! Malvinho não quer tomar água, né? Aí, não ficou só o ouro aqui, ó. É, não é bom demais aqui, viu? É muito bom, viu? Chega, Malvinho, que a água tá branca, chega! Malvinha! Chega com que a água tá branca, vai! Vai! A água tá branca! Não se vê tudo porque... Não tô vendo nada! Ei! Ei! Se nós andamos aqui, se nós achar dinheiro, nós temos que dividir, é? Tem que andar nós dois juntos. Olha lá, vai passando lá um negócio lá. Aonde? Lá, no lado de baixo. Não, pode vir, não anda não. Já passou já, vem. Pode vir. Mas eu falei, a gente vai achar dinheiro. Cadê o dinheiro? Nós não achamos nada. Aí, pega aí. Eu vi que eu pisei em cima do negócio. Aqui embaixo, ó. Nota tá aqui embaixo aí, pega. Tá vendo aí? Vamos ali no mercado agora comprar um bombom pra cada um. Não é bombom não, vamos trocar. Não. Ah. Vamos trocar, eu quero comprar um bombom no cofre. Vai, vai, vai. Vai, de quê? Ó, tem que chegar esse marco, que tem que marcar mais. Mas eu vou de graça não. Bora? Bora? Só o 10 reais. Vambora. Não vou ter real, convida aí. Bota ali. Quem começa aí? Conta aí, viu? Quer mais no segundo? É, vai. Vai. 1, 2, 3, dá lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. É tu agora. Vai, com 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 40. Agora bota. 1, 2, 3. Já. Agora que é bem pouquinho. Lá tô. Levar depois entregar ele lá agora.